Atenção, atenção. Recomendação do juiz da comarca de Bela Vista a toda a população. Está chegando neste momento o trem das 13h15, trazendo para esta cidade o engenheiro José Roberto Nery, cujo julgamento, como é de conhecimento público, vinha sendo feito até agora à sua revelia. O engenheiro deverá ser interrogado amanhã, quarta-feira, no encerramento do processo. Para evitar qualquer distúrbio, o meritíssimo juiz da comarca recomenda a todos que se mantenham em calma, respeitando a pessoa do acusado e aguardando a serena decisão da justiça. É bonito. É. Engenheiro José Roberto Nery, o senhor talvez se lembre de mim. Sou o delegado de Bela Vista, vim para protegê-lo. Compreende? Mas isso tudo, por quê? Eu não entendo. Seja o que for, a população está revoltada. Aí o senhor está seguro. Eu acho melhor não sair do hotel. Amanhã às 8h eu venho buscá-lo. Que calor terrível. Não ventou hoje? Não venta mais, não, senhor. Como não venta mais? Dizem que foi a barragem, mudou as águas. Desde quando? Não sei, não, senhor. Os tempos. Tá, obrigado. Entra. Desculpa. Fique à vontade. Estou habituada. Ainda se lembra de mim? Claro. Não tenho tão má memória. Fiquei mais de um mês aqui. 28 dias. Você está com ar cansado. recepção. Eu não esperava. É bom ir tomando antes que esfrie. Está bom? Uma delícia, como sempre. Continua fazendo todo dia? Nunca mais fiz. O garoto me disse que parou o vento. Nunca mais ventou. Nunca mais? Nem um pouco? Nada? Uma brisa leve, vez por outra, como em toda parte. Mas, graças a Deus, acabaram-se aquelas ventanias terríveis. Que pena tudo o que aconteceu. A capital do vento. O garoto disse que foi a barragem que fez parar tudo. Uma barragem não muda o regime dos ventos. Eles derrubaram muitos morros. Acho que foi isso. Ah, quem sabe. Não quer mais? Obrigado. Nada daquilo precisava ter acontecido. Se você... Desculpe, estou cansado. Digo ao advogado para voltar amanhã, então? Não entendi. Tem um advogado lá embaixo querendo falar consigo. Por favor, mande que ele suba. Se precisar de mim... Processo amontoado de infâmias e incongruências. A denúncia apoia-se em elementos fracos, nulos, ilegais. Por que o senhor deixou correr a revelia? Não dei importância. Essa coisa de leis. As notícias foram vagas, a comunicação estranha. Me disseram que não tinha importância. Isso aqui é muito longe. Nunca pensei. Longe. Isso daqui é muito longe. No mundo inteiro, meu caro doutor, não existe cidade mais distante. É distante de Deus e da moral. Fique certo, doutor. Aqui ninguém presta. Nem mesmo eu. Seu crime é bárbaro. Não tenho crime nenhum. Eu estou inocente. É isto que o senhor vai dizer a esta altura dos acontecimentos? Em qualquer altura eu vou dizer a verdade. Aí. Não se ouve outra coisa na cidade. Zeca da Curva era muito estimado. Eu o estimava muito. Agora uma coisa. Se o senhor colaborar, tudo sai bem. Já lhe digo. Aquele corpo que eles reconheceram não era do menino. Foi visto descendo o ribeirão para fora do município. Quanto ao resto, não se atemorize. Havemos de pulverizar as testemunhas. Quem são as testemunhas? A principal o senhor conhece bem. Trouxe-lhe o café ainda há pouco. O que se diz por aí é que o escrivão tem uma paixão por ela. Dizem que ela é séria. Ele não consegue nada. Mas salvou o hotel dela da falência e dá as cartas aqui dentro até um certo ponto. Mas é como eu lhe disse. Aqui ninguém presta. Tá me vendo aqui? Minha mulher fugiu com outro cara. Meu filho sumiu quando tinha 15 anos. Sou claro. Eu fui apontado para defendê-lo. Mas não estou a fim de defender ninguém a não ser por dinheiro. Por fora. Eu sei que o senhor já quase não me suporta a essa altura. Mas o senhor precisa de mim. E eu com o dinheiro lhe tiro dessa enrascada. Nisso eu não minto. Trabalho por interesse. Meus honorários não são de assustar ninguém. Prefere negar o crime frontalmente ou apenas apresentar alguma atenuante. Eu já lhe disse que não houve crime. Está bem, doutor. Eu compreendo. Mas isso foi antes. Era o que faltava o senhor assim de cara sair por aí, confessando-se a todo mundo. Mas agora já me abri consigo. Somos íntimos. Já lhe disse até onde vai meu caráter. Agora, no terreno profissional, depois de bem pago, sou impecável. Segredo profissional levo para o túmulo. Lá, diante do tribunal, 3 matutos ignorantes e mais 4 patifes cagás. É natural que o senhor negue tudo de pé juntos, de joelhos, como quiser. Dirá, por exemplo, que nem conheci o menino. Mas eu conheci o menino. Gostava dele. Vivi com ele mais de 3 semanas. Tínhamos uma enorme afinidade. Assim vai ser difícil, senhor, convencer alguém da sua inocência. Que afinidade o senhor podia ter com um moleque esfarrapado? O senhor, um engenheiro rico, que trabalha apenas porque quer. Eu sei. Que afinidade poderia haver se não... Se não? Sexual. Isso está no processo? Se não me engano, no depoimento de sua amiguinha, dona do hotel. Não era sua amiguinha? Parece que ela disse. Onde é que o senhor vai? Vou lá agora mesmo, tem uma conversa. Conselho, não faça. Não abra o jogo. O escrivão está lá, como sempre. Vem aqui todas as noites. É um homem perigoso, simulador, servil autoritário, conforme a conveniência. Como todos nesta cidade. Deixemos para esclarecer tudo no tribunal. Ali é o lugar próprio para as grandes discussões. De resto, sei tudo. Pergunte. Por exemplo, esta mulher tem uma grande paixão secreta. Pelo amor de Deus, o senhor já me encheu com os mexericos da cidade. Eu não moro aqui, não me interessa. Estou só lhe dando informações pertinentes. Ou o senhor não acha importante saber que a principal testemunha de acusação é apaixonada pelo acusado? Por mim? Está vendo? O senhor é muito jovem, inexperiente. Precisa de alguém igual a eles para defendê-lo. O senhor me assina a procuração? Pode deixar. Eu vou me defender sozinho. Sozinho? E ainda desse jeito, confessando tudo? Meu amigo, não brinque com a justiça. O senhor é muito moço para se suicidar. Ninguém imagina o que seja a cadeia nessa cidade. Ali não entra a luz. A água mina das paredes. Só os ratos e os vermes sobrevivem ali. Entregaram agora. Se eu fosse o senhor, não saía do hotel. Já ouvi isso. Mas estou muito angustiado para ter medo. Quero olhar a cidade. Acho bom. Que estranho. Estive aqui noites seguidas, com o vento quase me arrancando as roupas. Agora nenhuma aragem. Mudou tudo. O pessoal da cidade dá uma porção de explicações. Para mim foram os comunistas. Depois que eles soltaram a bomba de 100 megatons, o clima mudou no mundo inteiro. A mim ninguém convence o contrário. Não quer que acompanhe? Obrigado. Eu sabia que você viria. Os pais de Zeca preferiram enterrá-lo aqui, fora do cemitério. O morro é de um tio deles, nosso. Aí está. Foi a mãe mesmo que fez o túmulo. Ela tem certeza que o menino morreu. Quem sabe? O corpo nunca apareceu? Você não me conheceu quando esteve aqui. Eu nunca me aproximei daqueles meus primos. Sou o primo rico. Vê-se. Mas eu sempre via você. Morei na sua jogada. Que jogada? Não se aborreça. Estou do seu lado. Sei que você é inocente, pelo menos da morte. E o resto não é crime. Apenas eles não compreendem. Eles são os normais. Eles são a sociedade. As minorias devem se proteger, senão eles nos liquidam. O que é que você está dizendo? Bem, se você vai ficar de não entender o tempo todo... Sabe quem te apedrejou no trem? A mãe de Zeca e eu. Porque eu não quero que ninguém suspeite de nós. Te trouxe aqui fora da cidade por isso. Gosto muito de você. As minorias devem proteger-se. Os judeus, os comunistas, nós. Os normais nunca vão te absolver. Ego te absolvo. Morou no latim? Sabe qual foi o erro? Você deu bola para ela. Você devia ter entendido isso. Só nós podemos entender paixão. Só nós. Tudo com que ela sonhou na vida foi aquela noite que você passou com ela. Aos 43 anos não esperava mais. E de repente você apareceu. E depois, sem nem avisar, foi embora. Viu como eu sei tudo? Todos nessa cidade pensam saber tudo. O escrivão, não sei baseado em que sordidez... Ela... Não é o escrivão. O escrivão é instrumento, todos sabem. É a cópia da imagem dela. Você foi embora para nunca mais. Por que havia de voltar? O menino já não existia mais? Com a acusação que você acha sórdida e mesquinha, te trouxeram de volta. Para ela, a tua destruição é o que importa. Pois você ficará aqui, emparedado ou morto, mas aqui. Quer se libertar? Cedo outra vez. Eu vou comparecer como testemunha. Poderia contar o caso da minha cabana, mas quero ajudar. Tudo depende de você, naturalmente. E foi para isso que me chamou? Você acha que eu aceitaria a ajuda de um chantagista? Você está enganado comigo. E você comigo. Eu queria ajudar. Queimou muito? Muito pouco, não foi nada. Não precisava se incomodar. Melhor? Bem melhor, obrigado. Acho bom você descansar agora. Dificilmente seu dia podia ser pior. Está com medo? Estou. Mas procuro não pensar nele. Aqui é tão agradável. Eu não alugo mais este quarto. Às vezes subo e durmo aqui, eu mesma, quando me sinto intranquila demais. Que idade tem ela? 20. 20 anos. Você me acha muito velha. Vinte anos é quase a diferença que existe entre nós dois. Pensei que você já tivesse ido. O rapaz está bem? Que me importa? Apavorado, naturalmente. Você acha que ele tem alguma possibilidade ainda? Importam as provas. Importa o que eles dizem, mas... o que importa mesmo é o que eu escrevo. Você sabe, uma forma, uma palavra. A opinião pública está conosco. Desde que temos o jornal e a rádio, não é difícil. Monstro. O pobre menino tão bom, tão alegre. Jorge, nós não podemos deixar que ele vá embora livre. Deverá ficar enterrado aqui também. Afinal, como todos nós que não cometemos nenhum crime. O que você quiser, Laura. Tudo que eu puder. Boa noite, Jorge. É tarde. Bom dia. Bom dia. Vim eu mesma trazer o café. E depois, queria lhe pedir desculpas. De quê? Não sei. O piano. Sei que incomoda, mas não tenho jeito. Toquei até tarde. Vai ficar decepcionada se eu disser que nem ouvi? Estava tão cansado. Ainda bem. Toquei o mais baixinho que podia. Fechei a porta. Não posso dormir sem tocar um pouco. O escrivão diz que a minha freguesia diminuiu por causa disso. Não é possível que eu toque tão mal. Bonita cor. Bom tecido. Quando eu entro para arrumar o quarto de um hóspede, sei logo se ele é velho, moço, solteiro ou casado. Pelas roupas, pelos objetos. Até o cheiro é diferente. Ah, o repórter está embaixo. Já esteve aqui 3 vezes. Quer atender? Não, para aqui. Só uma pessoa pode lhe ajudar, Roberto. Se precisar, pode me chamar. No meu depoimento, eu só contei o que sabia. Doutor Roberto, quais são as suas esperanças quanto ao julgamento? Por favor, eu não quero dizer nada. Mas a cidade inteira espera... Por favor, o doutor já disse que não quer dizer nada. Como é, doutor? Mudou de ideia. Se for a júri, o senhor está perdido. Está aberta a primeira audiência para inquirição do indiciado réu, engenheiro José Roberto Nery, no processo de ação pública que lhe move o distrito de Bela Vista, comarca de Santa Fé. Para esclarecimento especial, tem a palavra o advogado do réu. Senhor juiz, como advogado apontado pelo distrito para a defesa do réu José Roberto Nery, peço a permissão para que o próprio réu, formado em engenharia e, portanto, pessoa qualificada intelectualmente, possa fazer sua defesa oral. Isso exprime o desejo real sem coação direta ou indireta da vontade do réu? Sim, senhor. Sim, excelência. Desculpe. Sim, excelência. Então seja lida a denúncia para que o indiciado se faça ciente dos termos da lei e penalidades em que está incluso. Pela presente, a comarca de Santa Fé acusa o engenheiro José Roberto... Seu nome? Maria Amália Paiva. A senhora é mãe do menino José Paiva, conhecido como Zeca da Curva? Sim, senhor. Por que Zeca da Curva? Moramos lá em cima, no Morro da Agonia, bem na curva. Todo mundo gostava muito do menino. Ele era um santo e nunca... Sim. A senhora mora sozinha? Com outro filho maior. Meu marido... morreu ou sumiu faz 4 anos. A senhora soube que o menino trabalhava todo dia com o acusado? Sei que ele não parava mais em casa. Quase não ia mais na estação fazer carreto. Só andava com o doutor. Mas não levava mais dinheiro para casa? Levava-se, senhor. Menos do que antes ou muito mais do que antes? Muito mais. E ele nunca lhe falou que serviços prestava ao engenheiro? Não, senhor. Dizia que acompanhava ele a pé, a cavalo, nos passeios. Era o que eu via. Ele lhe falava de outras amizades do engenheiro na cidade? Não, senhor, nenhuma. O engenheiro ficava com ele de manhã até de noite. Esta camisa é de seu filho? Sim, senhor. Ele a vestia quando desapareceu? Sim, senhor. Obrigado. É só. O advogado do acusado deseja interrogar a testemunha Maria Amália Paiva. O acusado esclarece a secretário do tribunal que não pretende, através do seu advogado, aqui presente apenas para sua orientação técnica, interrogar a atual testemunha ou quaisquer das testemunhas que venham a depor, seja o que for que declare contra a sua pessoa. O acusado está ciente de que a presente quebra das normas tradicionais do processo é um fator que só poderá fatalmente lhe ser contrário no final do processo? Sim, Excelência. Senhor promotor? Gostaria de interrogar a testemunha Aparecido Teles. O senhor é Aparecido Teles? Sim, senhor, com a graça de Deus. Responda de preferência sim ou não. Você sabia que o acusado e Zé da Curva eram amigos? Eu sim. Qual é a sua profissão? Sou peão lá na Fazenda Preta, no Morro da Agonia. Era por ali que os dois passeavam? Eu sim. Você notou nos dois algum comportamento esquisito? Esquisito, sim, senhor. Você pode explicar como era esquisito? Bem, né? Você notou alguma coisa estranha entre os dois? Estranho era, doutor. A gente sabia que era um engenheiro sempre junto com um menino analfabeto como nós. Agora, só falei para a mãe do Zeca foi depois do temporar. Pode contar, é importante para o processo. Continue. O menino ficou nu. Silêncio! Silêncio! Pode continuar. Você disse que o menino ficou nu. O que foi que aconteceu depois? Fale, o que foi que aconteceu depois? Eles se abraçaram. Silêncio! Silêncio! Ou mandarei evacuar a sala até o fim do processo. Você disse que eles se abraçaram. E depois? Não sei não, doutor. Um trovão espantou a mansinha e eu tive que correr atrás dela. Obrigado. É só. O acusado diretamente ou através de seu representante, insiste em não interrogar as testemunhas? É assim que desejo meu constituinte, meritíssimo. Então prossiga, pela ordem. Mário Jairo Paiva. O senhor declara solenemente que só dirá a verdade, estritamente a verdade? Prometo. O senhor é uma testemunha rolada ou voluntária? Pergunto se o senhor está aqui por sua própria vontade. Sim, senhor. O que é que o senhor viu ou soube que o fez apresentar-se como testemunha? Desde o dia em que o engenheiro chegou aqui em Bela Vista, até o dia em que foi embora de repente, ele praticamente só andou em companhia de Zeca da Curva. E isso lhe pareceu especialmente suspeito? Sim. Sobretudo, quando vi os dois andando sempre juntos, mesmo na ventania e em lugares ermos. O que é que o senhor quis dizer com partiu de repente? Ao que eu soube, não avisou a ninguém, nem mesmo no hotel. Pagou a conta de manhã e foi embora sem falar a quem quer que fosse. Isso lhe pareceu especialmente estranho? Sim. Sobretudo 2 dias depois de querer alugar a minha cabana um pouco acima do Morro da Agonia. Por 2 meses. Ele lhe propôs isso? Mandou Zeca da Curva me oferecer 200 contos. Eu disse que ia pensar. Estranhei logo que alguém quisesse aquele lugar tão inconfortável, tão batido pelos ventos. Mas Zeca da Curva disse que ele queria exatamente isso. Ficar só. 2 dias depois, meu primo Zeca desaparecia. O senhor chegou a conversar com o acusado? Não, senhor. Nenhuma vez. Muito obrigado. É só. Isaura Salesa. Até a menina. Você sabe que tem que dizer só a verdade? Só o que viu ou ouviu com toda certeza? Sim, senhor. Você conhece o engenheiro Roberto Nery? Sim, senhor. Muito. Queira apontá-lo entre os presentes. É aquele ali. Quem a apresentou a ele? Zeca? Sim, senhor. O que é que o Zeca era seu? Meu amigo. Namorado? Eu achava. Você viu alguma vez alguma atitude que você achasse chocante da parte do engenheiro? Não, senhor. Eu achava ele muito bom. Nunca? Nenhuma atitude? Você sabe o que eu quero dizer, não sabe, Isaurinha? Sei, sim, senhor. Até pelo contrário. Ele uma vez ficou furioso com o Zeca porque encontrou ele agarrado comigo perto da minha casa. Nunca vi ele tão zangado. Nem parecia o mesmo. O advogado não deseja objetar o andamento do interrogatório? Infelizmente, meritíssimo. É desejo do réu não interferir de modo algum. Não voltarei a lembrar ao acusado os seus direitos. Todavia, quero deixar bem clara a isenção desse tribunal, reiterando que, a qualquer momento, poderá interromper o interrogatório para qualquer observação que achar necessária. Obrigado, Excelência. Você dizia que nunca viu um engenheiro tão zangado como naquele dia. O que é que ele disse exatamente? Ele disse que o Zeca já era quase um homem que devia me respeitar, que não devia fazer aquilo com uma menina direitinha como eu. Depois, quando o Zeca foi embora, ele me abraçou e foi até em casa comigo. Disse que eu não devia facilitar com os rapazinhos como o Zeca. E você passou a obedecer ao engenheiro? Sim, senhor. Mesmo porque o Zeca quase não aparecia mais. Ficava o tempo todo pra lá e pra cá no serviço dele. Só na última vez que eu vi ele, é que eu estava tão triste que ele disse que ia deixar de sair de tarde com o engenheiro pra sair comigo. E passou a sair? Eu não vi mais ele. Silêncio! Silêncio! Tá bem, obrigado. Vai. Senhora Laura Wedering Sampaio. A senhora está ciente de que não deve declarar nada do que não esteja certa de que é verdade? Sim, senhor. Quando a senhora conheceu o engenheiro? No dia em que chegou a esta cidade. Hospedou-se no meu hotel. Vinha só ou acompanhado? Só. Isto é, chegou ao hotel acompanhado pelo menino que carregava as malas. Mas isso era comum. Ele lhe declarou algum motivo especial para hospedar-se nesta cidade sozinho? Tinha parentes, amigos? Veio tratar de algum negócio? Nada. Falava muito pouco. Aparentemente, vinha só descansar. Foi a senhora quem entregou esta peça de roupa às autoridades? Sim. Onde encontrou? No quarto do engenheiro. Quando? No dia em que ele partiu. A senhora ia muito ao quarto dele? Bastante. A senhora vai muito aos quartos dos hóspedes? Não é comum? Não haveria algum interesse especial para a senhora ir lá? A senhora é uma mulher desquitada? É público que meu marido me deixou há alguns anos. A senhora se sente, portanto, uma mulher independente? Sim. Que idade a senhora tem? 39. A senhora não teve uma atração especial pelo acusado? Digamos mesmo, intensa. Sou obrigada a responder? É melhor. Tive uma certa atração. E foi correspondida? Até certo ponto. Desculpe, mas isto é importante para a justiça. A senhora é uma mulher que todos sabem atraente. O acusado é extremamente jovem. Nada impediria que suas relações passassem de um certo ponto. Até que ponto foram? A senhora não é obrigada a responder à pergunta. A senhora não precisava se incomodar. Eu mesmo pregava o botão. Tinha graça. E sou acostumado. Nos lugares onde ando por aí, a gente faz tudo. Por favor, é um instante. Pronto. Muito obrigado. Pode deixar, obrigado. Conseguiu telefonar? Sim. Quer mais alguma coisa? Não, nada. Obrigado. Não pense mal de mim. Isso de ontem nunca me aconteceu antes. Não estou pensando nada, mas há uma coisa extremamente importante para mim. Eu não lhe perguntei nada. Eu estou lhe dizendo. Pode lhe parecer estranho isso hoje, mas eu tenho terríveis problemas de consciência. Como lhe explicar sem a ofender? José Roberto Nery. Seu nome é José Roberto Nery? Sim, senhor. O senhor é engenheiro de profissão? Sim, senhor. Que idade o senhor tem? 25 anos. O senhor passou quanto tempo em suas férias aqui? Exatamente 28 dias. O senhor tinha algum motivo especial? Esta cidade não é estância termal. O senhor tinha qualquer parente aqui? Ainda que pareça estranho, vim em busca do vento. Desde criança sou fascinado pelo vento. O senhor é um homem estranho. O senhor foi a última pessoa a ver o menino? Como posso saber? Esta nota de hotel foi assinada pelo senhor? Sim. O senhor saiu da cidade às 7h do dia 23 de março. O menino foi visto a última vez junto consigo ao anoitecer do dia 22, certo? Sim. É só. Senhor juiz, resuma aqui o meu interrogatório. O acusado tem alguma declaração a fazer diretamente ou através de seu representante? Senhor juiz, talvez eu possa explicar o que aconteceu. Talvez eu não possa. Mas vou contar tudo tal como se deu, desde o momento em que cheguei a essa cidade. Dispensei o advogado, com o qual só ontem tive contato, não por desprezo a esse profissional que acredito experimentado, nem por desatenção à justiça. Mas por saber que o que aconteceu comigo não se exprime através de documentos. O que vou narrar a Vossa Senhoria, senhor juiz? Vossa Excelência. O que vou narrar a Vossa Excelência, senhor juiz, talvez nem entrasse no processo se ele fosse orientado por um profissional. Querem me apontar como um anormal e por isso me condenar. E, evidentemente, olhando para todos que me cercam no dia a dia, aqui mesmo, se todos que aqui se acham são seres normais, então eu sou um anormal. Não digo como ofensa, digo como constatação. Porque Eu não me sinto como todos. Se prefere descansar, suspendo a sessão por 15 minutos. Não, desculpe, eu estou bem, foi só... Então pode continuar. Senhor juiz, o menino estava realmente comigo quando desapareceu. Mas que eu, de qualquer forma que seja, me tenha prevalecido de sua inocência, ou de sua fé em mim, ou naquilo em que juntos acreditávamos. Isso não é verdade. Não sei se estou me defendendo ou me acusando, mas o fato é que o menino está desaparecido ou morto. E talvez, sem querer, eu seja cúmplice de uma tragédia. Sou engenheiro especializado em pontes. Tenho já uma grande experiência no assunto, pois, apesar de minha idade, trabalho há quase 10 anos com um parente distante, especialista no mesmo ramo. Isso me deu, aos 25 anos, uma posição que raramente um engenheiro atinge antes dos 40. Procurei estudar engenharia menos por vocação do que por uma determinação, digamos, filosófica. Pertenço a uma família em que praticamente não há nenhum dos assim chamados homens práticos. Desde menino, para onde eu me voltasse, encontrava um pintor, um ator, um escritor, um jornalista. Isso que foi o encanto de toda a minha infância transformou-se quase num terror na minha primeira juventude. Aos 15 anos eu já assistira a todas as amarguras, dramas e sofrimentos em que viviam todas aquelas pessoas que eu amava. E tudo eu atribuía àquelas profissões e atividades tão instáveis num país como o nosso. Assim, jurei que seria um homem prático. Jurei que me dedicaria a alguma coisa sólida, matemática, mesmo que fosse completamente oposto à minha vocação, ao meu instinto. Procurei viver de coisas positivas, de sentimentos explicáveis. E a profissão afastou-me até mesmo do meio familiar. E consegui recusar tudo que não podia ser provado pela lógica. Dominei minha tendência para o sonho. Achei que estava para sempre livre do abismo. Até o dia em que vi Zeca da Curva rodopiando ao vento. Uma fascinação remota pelo vento trouxe-me a esta cidade. Eu estava esgotado, fora de mim, depois de meses de trabalho dia e noite. Precisava me refazer. A imagem de 3 operários mortos, esmagados num infeliz acidente, também não me saía da cabeça. O vento é assim tão forte aqui? Se a prefeitura não toma cuidado, leva a cidade. Gente nem se fala. Tem dado tombo e muita gente boa. É sempre assim, tão forte? O senhor está achando forte? Diz que lá em cima é que é forte. Eu não sei. Nunca saí daqui da estação. 30 anos. Parou. Além de tudo é maluco. Vem, vai, para, anda. Parece um menino sem ter o que fazer. Ô, seu! Não quer trabalhar, não? Deixa lá, deixa lá. Doutor vai pra onde? Hotel Bela Vista. Sim, senhor. De carro ou charrete? É longe? 2 esquinas na praça. Vamos a pé. Você aguenta? Deixa comigo. Você é daqui mesmo? Sou, sim, senhor. Você é descendente de índio? Minha avó. Onde está essa ventania famosa? Não é todo dia? Me disseram que aqui era a capital do vento. E é mesmo. Ontem deu uma boa. Olha, eles iam amarrar as telhas quando deu o vento. Eu ia passando e quase morri de riso. As telhas voavam como folha de árvore. Você gosta de vento? Não desse ventinho frouxo que o senhor conhece. Gosto do vento lá de cima. Lá em cima. E lá em cima. Se o senhor quiser ir lá, arranja um cavalo amanhã de manhã. O senhor acorda cedo? Acordo. 8 horas, tá bem? 8 horas é cedo? 5 horas. Puxa vida, 5 horas eu ainda tô roncando. Então 5 horas, hein? Tá. Senhor, desculpe, doutor, mas não podia mudar de mesa. Essa é do escrivão. As mesas são fixas. Desculpe. Com os cumprimentos do hotel. Muito obrigado. Aquela noite, adormeci aflito para que amanhecesse logo. Foi um sono profundo, interrompido às vezes pelo barulho de uma ventania, que eu não sabia bem se era do sonho ou se era a que rodava lá fora. Cavalo e vento. Não sei, senhor juiz, se estou contando coisas inúteis. Se posso dizer tudo. Se o senhor quer me ouvir até o fim. Sim, continue. E o vento? Sumiu, morreu? Quer que eu chame? Vai ver só. Olha só. Escutou ele hoje de noite? Não, dormi como uma pedra. Pois o senhor perdeu. Mas não foi dos melhores. Bom vai ser o de hoje. Como é que você sabe? Com o corpo, uai. Mas o ar está parado. O que é que você sente? Uma coisa. Como é que você se chama? Zeca da Curva. Que nome? É porque eu sempre morei lá em cima na curva, desde que nasci. Meu nome é José de Paiva. E o senhor? Como você, José? Eles chamam o senhor de Zeca da Curva ou Zeca da Reta? Não tem apelido. Chamam pelo nome mesmo, José Roberto. Segura a rédea bem curto. Segura com a outra mão na sela, senão cai. Quando chegar ali em cima, doutor. Aguenta a mão. Gostou, doutor? Muito. O pessoal daqui fica aflito quando o vento chega. Eu fico só gozando. Onde é que o vento começa? Não sei. A avó diz que é Deus que faz soprar o vento no mundo. Quando venta muito forte, eu sempre desconfio que está acontecendo muita coisa que ninguém sabe. Onde? Aí, por esse mundo. O vento é muito importante, não é? Então, não sabe que ele ajudou a descobrir o Brasil? O vento? Puxa... Quando é que o senhor vai embora? Não sei, uma hora dessas. Eu não queria que o senhor fosse eu lhe mostrar o ventão. Foi aquele que destelhou a casa lá embaixo. Quando é? Depende. Foi embora. O mundo fica sem graça, não é? Tudo parece fotografia. Estou me esforçando, senhor juiz, por conservar o jeito especial de falar do menino, mas... vejo que não é possível. Perco o que havia de mais saboroso na sua linguagem. Entre mim e ele se estabeleceu uma curiosa camaradagem, nascida de uma paixão comum, o vento. Lutei o que pude para resistir, mas sei hoje que não posso viver sem o vento, assim como tantos não podem viver sem o sol ou longe do mar. E Zeca era o próprio vento. Fazia parte de suas variações, alegrias e melancolias. Na vida comum da cidade, a vítima era tida como um vagabundo, fazedor de biscates. Ele não tinha muitas amizades. Eu não tinha nenhuma. Eu trocava pela sua intuição poética, a minha experiência de adulto e meus vagos conhecimentos de meteorologia. Olha lá, olha lá. Todas na mesma direção e frisadinhas. Quer dizer que o vento está correndo muito alto, você está vendo? Tô, mas eu gosto dele baixo, brincando no capim. Está se dirigindo para o mar. Como é que o senhor sabe? Porque a costa atlântica é para aqueles lados. Costa o quê? A costa que dá para o oceano chamado Atlântico. Nunca ouviu? Ah, agora me lembro. A professora falava. Você já viu o mar? O maquinista prometeu me levar escondido na máquina. Mas mamãe disse que me bate se eu for. Sopra muito vento no mar? Conforme. Às vezes sopra muito forte, 90, 100 km a hora. Como é que sabe? Existem aparelhos para medir a velocidade. Pois sim, e eu vou nessa. A gente toma a velocidade do vento nas árvores, na roupa dos varais. A princípio, cheguei a pensar que ele estivesse alimentando meus caprichos em busca de gorjetas ou qualquer outra proteção de minha parte. Só depois descobri que ele era verdadeiramente um iniciado do vento. O senhor não reparou o vento dessa noite? Não, dormi direto. O senhor sempre dorme, puxa. Eu basta ventar que me levanto. Ontem o vento corria pra lá, pra cá, não sabia o que queria. Fiquei espiando ele pelo buraco da porta. A língua dele fininha bulia no meu olho. Oi! É meu primo. Mora no Rio, cheio da grana. Espiga de milho! Quem é? Espiga de milho, o pai dela. Quem é espiga de milho? Minha namorada, mas é escondido, ouviu? Mamãe não sabe e o pai dela me mata se souber. Sabe que eu tive pensando naquilo que o senhor disse de massa fria e massa quente a noite toda? Falei com minha avó que não sai da cadeira. Ela disse que o senhor não tem razão. Eu acho que ela tá certa. O vento é soprado por gigantes enormes por detrás daquela cordilheira. Se é muito forte, se chama ventania. Quando fica escuro, é furacação. Pior que ventania. Acho que a senhora está enganada. Se o vento não tem cor, como é que o furacão é escuro? Ele tá por só? Uai. Não adianta, doutor. Quando se aborrece, fica assim mesmo. Às vezes passa dias sem falar. Ele já vem, doutor. Olha lá ele, lá naquela árvore. Foi embora. Daqui a pouco ele volta. Quer apostar? Ei, espiga de milho. Olha, olha, voltou. De repente, durante 2 dias, depois de 2 semanas de ventos quase seguidos, a ventania cessou. Como um mistério que começou a pesar sobre mim, fazendo-me esquecer toda a minha resistência às coisas não objetivas. Pois durante 2 dias as árvores pararam. As janelas ficaram abertas, sem que uma lufada de ar as sacudisse. As pessoas mal andavam sem ar. O sono da noite foi terrível e intranquilo. E durante 48 horas, Zeca não apareceu. Sem que eu quisesse, ou por mais que eu evitasse, a minha mente começou a confundir menino e vento. Não sabia se o vento vinha porque Zeca estava, ou se Zeca aparecia porque ventava. Desculpe, doutor, mas o senhor viu meu filho? Não, senhora. Faz 2 dias que não aparece. Nem veio hoje. Tinha combinado comigo, como sempre. Meu Deus, não apareceu em casa? Será que aconteceu alguma desgraça? Doutor Roberto, tem o telefonema do rei para o senhor. É sua noiva. Não se preocupe, ele aparece. Alô? Pois não. Alô? Sim, meu amor, estou bem. Tenho. Logo. Tenho me sentido muito melhor. Leio, ando, passeio. Estou com vontade de ir depois de amanhã. É, segunda. Claro que amo, meu bem. Claro. Sim, pode me esperar. Um beijo. Não, eu não estou com pressa, não. É que pensei... Sim, meu amor, tá. Pode deixar. Obrigado. Conseguiu telefonar? Sim. Ei, doutor. Onde você andou? Fui à missa. Mamãe me obrigou à missa logo de manhã para confessar meus pecados. Não estou perguntando hoje. Esses dias, sua mãe estava desesperada. Pois é, coitada. Mas eu não aguentei. Botei o pé no mundo. Quando eu ia passando lá no desvio, o Jamiro da 606 gritou: sobe aí que o expresso vai partir. Sabe o que eu fiz? Subi e fui embora. Fui bater no mar. 2 dias de vento pela cara. Trem também é vento, sabe? Sabe qual é a coisa mais bonita que tem, mais do que vento? Vento e mar. Minha mãe me arrancou o couro, mas valeu a pena. Pra onde o senhor ia? Pra estação, reservar minha passagem. Quando é que o senhor vai? Amanhã. Puxa, e eu não arranjei ventão. Vai mesmo? Tenho de ir. O trabalho. É. Um dia eu também vou embora. Agora eu quero vento e mar. Desculpe, você não estava, eu vim arrumar. Saí para buscar minha passagem. Vai sempre amanhã? Trabalho. A noiva. Descansou bem nas férias? Bastante. O menino vai sentir saudades. Isso é maneira de chamar alguém? Hoje vai ter. O quê? O ventão. Despedido. Como é que você sabe? Encomendei. Olha, o ar tá assim. Olha. Essa não. Você é mágico? É pra já, então? Não, pra de tarde. Olha a grimpa das árvores. Estava sozinho e perdido na corrente. Sem o meu guia, confesso que me sentia atemorizado. O vento me empurrava, transformado em ventania, categoria mais alta de sua espécie. Devia vir da floresta, do mar, das entranhas da terra, recebendo na sua caminhada todos os afluentes, virações de campina, brisas de lagoa, ventos quentes do inferno. Combinação de sopros múltiplos, emanações de outras terras, estratos de paisagem longamente percorridas. Um mundo eterno, violento e fascinante. Mas o espetáculo era incompleto, sem um feiticeiro que havia desencadeado aquela força formidável. vou. No dia seguinte, voltei para o rio sem maiores apreensões, porque estava certo que o menino voltaria. E já o supunha novamente em sua cidade, integrado no seu vento, quando vinha saber por uma carta anônima que me acusavam do seu desaparecimento. Senhor juiz, envergonho-me de ter sido obrigado a contar num ambiente impróprio para que me acreditem coisas que parecem inverossímeis. Um crime é um crime e impõe respeito. Mas a narrativa em juízo de uma aventura com o vento há de parecer coisa inventada e absurda. Mas essa é a verdade simples, direta, intensa como eu a vivi. Não sei se ela me incrimina ou me absolve, mas contei tudo exatamente como aconteceu ou minha memória guardou. Procurei relatar tudo, sem a vergonha que certos detalhes de ingenuidade quase infantil naturalmente me trazem. Participamos juntos, eu e o menino, de uma revelação rara. Quero ser julgado apenas como um ser humano, infinitamente humilde diante dos grandes mistérios que o cercam e esmagam. Quero lembrar um fato, para mim impressionante, mas não sei se terá o mesmo valor para os que me julgam. É público que depois do vendaval em que Zeca da Curva desapareceu, a cidade entrou numa calmaria que todos notaram, mas, evidentemente, não quiseram relacionar ao fato. O que quero dizer, por último, é que não sou um criminoso. Sobretudo porque não creio na morte de Zeca da Curva. Não se mata uma força da natureza. Não se extingue o raio. Não se acaba a luz. A qualquer momento, ele poderá voltar a essa cidade. Puro como partiu. Quem pode afirmar, senhor juiz, que Zeca da Curva esteja morto? Por que não admitir que ele tenha vindo com este vento e já esteja subindo pela escada?